Você acha que vem de onde? De lá? De lá o nosso trem. Eu também acho que vem de lá. Quem tá esperando o trem aqui? Mamãe Alice. Da mamãe Alice. Olá! Hoje eu vim aqui contar e mostrar um pouco pra vocês como é que é viajar com a Eurostar com criança. Pra quem não sabe, o Eurostar é um trem rápido que faz viagens entre a Inglaterra e a França, a Bélgica e a Holanda. Essas viagens são bem rápidas mesmo. Uma viagem de trem de Londres até Paris, por exemplo, dura em média 2 horas e 15 minutos. E esse é o famoso trem que passa por baixo do Canal da Mancha. Muitas pessoas acham que isso é super interessante, que deve ser muito legal, mas a verdade é que é como se ele entrasse num túnel e ficasse durante 20 minutos lá e a gente não vê nada. Então, não tem nada muito interessante, a gente no máximo sente uma pressãozinha no ouvido. Mas ele realmente faz o trajeto de atravessar o Canal da Mancha por baixo do mar. Dessa vez a gente fez uma viagem pra Holanda, mas eu já tinha viajado antes pra Bélgica e pra França com ele, antes da Alice nascer, e eu vou contar um pouquinho quais foram minhas impressões de viajar sem criança e com criança. Contar algumas vantagens e desvantagens que eu acho que tem a viagem com relação às viagens de avião. Conta onde é que a gente tá. Do trem. Do trem indo pra onde? Pro metrô. Esse não é mais o metrô, amor, esse é o trem grande. Pra onde vai esse trem? Pra Holanda. Isso mesmo. Quem tá feliz? Eu também. No geral, a viagem de trem Eurostar é uma viagem muito tranquila. Os trens são confortáveis, ele não é tão barulhento quanto um avião, ele também não balança muito, ele é bem estável, a gente consegue curtir a paisagem enquanto que tá viajando, então é uma viagem muito agradável. Além disso, o check-in não é tão rigoroso quanto o check-in de aeroporto. É super rápido, às vezes tem uma filinha que demora um pouquinho mais, mas no geral ele não tem aquela limitação de líquidos que tem em viagens internacionais aqui. A imigração é geralmente antes do embarque, então a gente não tem que ficar na saída do trem esperando mala, que nem a gente tem que esperar quando despacha a bagagem em avião. A gente não tem que ficar esperando na fila da imigração quando chega no destino, porque isso é feito antes. Além disso, não tem restrição de peso de bagagem. A gente pode levar quanto conseguir carregar no trem. E aí, além de não ter restrição na quantidade, a gente também não precisa pagar por bagagem adicional, que acontece muitas vezes na passagem de avião. Ela às vezes é mais barata até, mas ela não tem a bagagem incluída muitas vezes. Crianças de até 4 anos não pagam passagem, diferente do avião, que é até 2 anos. Lógico que as crianças precisam ir no colo, elas não têm um assento para elas, mas a gente tem a opção de não pagar a passagem da criança, o que pode acabar acarretando num custo menor da viagem. O que você tá vendo aí, amor? A Mini, que é sopa? A Mini, que é sopa. Nossa, tá legal o meu cabelo aí. Nada com um monte de chuva. Deixa eu vestir essa máscara direito. Essa máscara tá aberta, tem que fechar. Viu? Alice ensinando boas maneiras de usar máscara, né, meu amor? Com relação aos custos, ao preço das passagens, muitas pessoas me perguntaram quando eu compartilhei no Instagram e acharam que era muito caro. E realmente não é. As passagens no geral não são tão baratas quanto algumas passagens promocionais de avião, por exemplo. Mas eu sempre falo que a gente precisa considerar todo um contexto. As passagens promocionais de avião, elas geralmente não incluem bagagem. Elas são em horários muito cedo ou muito tarde. Os aeroportos normalmente são bem distantes das cidades, então a gente precisa considerar tanto o tempo de deslocamento até o aeroporto, quanto o custo desse deslocamento. Às vezes a gente pega uma passagem de, sei lá, de 10 euros, 10 libras, que é às 6 da manhã, às vezes a gente nem tem transporte público para ir até o aeroporto nesse horário, tem que acabar pegando um Uber, dependendo onde é o local que a gente tá. Acaba gastando mais com esses adicionais do que com a própria passagem em si. Então, o que que eu sempre falo é para as pessoas compararem o valor total de tempo de deslocamento e de preço total desses deslocamentos e da passagem. Como a gente geralmente viaja no meio do dia, porque com criança principalmente é mais complicado a gente acordar muito cedo e dormir muito tarde, a gente acha muito mais confortável viajar no meio do dia. Então a gente sempre faz esse comparativo de passagens de avião, de quanto cansativo vai ser, quanto deslocamento vai ter, e do preço também, comparando com a Eurostar. Nas vezes que eu comparei, eu achei os valores muito parecidos. E eu acho mais confortável, eu acho mais divertido viajar de trem. Então a gente acabou optando várias vezes já por viajar de trem por esses motivos. E aí eu não
acho que tem uma resposta certa, se é mais barato ou se é mais caro, ou se é mais vantajoso ou não. Eu acho que depende do trajeto, depende das datas, depende da antecedência, você tem que consultar e fazer a comparação das duas opções para ver qual é mais vantajosa para aquele cenário. Como eu falei, eu já tinha viajado outras vezes sozinha, antes da Alice nascer. Eu tinha gostado muito, não tinha visto nenhum tipo de desvantagem em viajar de trem. Dessa vez que ela foi com a gente, por ela sentar no nosso colo, acabei achando que o espaço ali, ele é meio pequeno e fica um pouco apertado. Algumas pessoas me sugeriram comprar um assento extra para ela, mesmo que ela não precise pagar, talvez valesse a pena comprar um assento extra. E outras pessoas também me sugeriram que existe a opção Standard Premium. No Premium, a gente tem um pouco mais de espaço nas pernas e parece que tem refeição incluída. Eu não testei, eu não fui verificar para ver como é que é, mas eu acho que é uma alternativa. Na próxima viagem eu vou tentar comparar isso para ver se não vale mais a pena. Eu dei uma olhada para uma data específica e era 30 libras de diferença entre a passagem normal e a passagem premium. Eu acho que deve valer a pena, porque é um pouquinho mais de conforto, não é tanta diferença de valor. Mas lógico, se você tá procurando a viagem mais econômica possível, não é um grande problema também a criança no colo. A gente se virou super bem, mesmo com mais de 3 horas de viagem que a gente tinha. Acho que vale falar aqui também que os trens têm opção de primeira classe. Quando a gente compra com alguma antecedência, a gente consegue às vezes valores bem baixos para passagens normal ou normal premium. Mas as passagens de primeira classe não costumam ser super baratas nunca. De qualquer maneira, é uma opção confortável para quem pode investir mais. Além de mais espaço, eu sei que tem refeições incluídas também. Eu não fui conferir para mostrar aqui para vocês como é que é, mas no site tem mais informações e tem imagens também para vocês conferirem. Se eu viajar com primeira classe em algum dia na minha vida, eu prometo que eu volto aqui pra contar. Outra vantagem que eu acho importante de mencionar no trem é que ele tem, além do seu sinal de internet funcionar, se você tem um celular que funciona na região, você ainda tem a opção de usar o Wi-Fi do trem. Então, você pode ficar conectado, pode trabalhar se quiser, pode usar a internet à vontade. Coisa que na maioria dos voos a gente não tem, né? Alguns já têm opção hoje em dia, mas não é o padrão. Mas como nem tudo são flores, deixa eu contar pra vocês uma coisa que eu não gostei muito nessa última viagem, que eu descobri e não gostei muito. Geralmente, quando a gente viaja, a gente chega com alguma antecedência, seja em aeroporto, seja em estação de trem, pra gente fazer uma refeição antes da viagem e uma depois, dependendo do tempo dela. Eu sempre acho opções mais interessantes e mais gostosas de coisas pra comer antes de embarcar e depois de chegar. E aí, o que aconteceu dessa vez foi que na ida a gente fez exatamente isso. E a gente comeu comidas bem gostosas, tanto na saída da estação de Londres como na chegada de Roterdã. Mas na volta, a gente teve um problema com um trem anterior, que acabou tendo uma falha e atrasou a nossa chegada até o Eurostar, e a gente acabou chegando muito em cima da hora. E aí não deu tempo da gente comer na estação. A gente vinha de outra cidade e era super simples, só pegar o trem na cidade, ele vinha direto pra Roterdã. Só que aí, chegando na estação, a estação de lá tava fechada. Ninguém nos avisou, a gente até ligou no dia anterior porque falaram que talvez fosse fechada, né? Comentaram ficar em fila, pegar ônibus, pegamos três trens até chegar aqui e deu tudo certo no final, mas eu não gosto de pegar essas correrias, se eu for muito antes e dá tempo de comer, ainda tá fazendo tempo. Sorte que a gente pegou umas coisinhas no caminho e tinha umas pastas também pra ali, se ela tá um pouco mais tranquila. O papai foi buscar comida pra gente. Eu nunca deixo pra comer dentro do trem, porque eu acho que só tem sanduíches e salgadinhos. Quero garantir comer alguma coisa melhor na estação, mas foi um perrengue pra gente conseguir chegar hoje. E eu tô feliz que a gente entrou nesse trem só. E aí a gente, como única alternativa, nós não, então vamos comer as comidas que tiverem sendo oferecidas no trem. Ele tem algumas lanchonetes em alguns vagões, então dá pra comprar comida, não é um problema isso. Mas as opções de comida não são muito interessantes, era um sanduíche bem comum, a gente comeu dois sanduíches bem comuns, eu não gostei muito, mas quebra um galho.
Nas opções de passagem premium e de primeira classe que eu falei, já vem refeição incluída. Agora, se é gostosa, se não é, como é que são essas refeições, não sei dizer pra vocês. Bom, mas de qualquer maneira, quando a gente viaja de avião com aviões de curtas distâncias, dificilmente a gente tem uma comida incrível também, né? Não chega a ser uma grande desvantagem com relação às viagens de avião. Então é isso, eu espero que vocês tenham gostado das minhas experiências, do que eu compartilhei, do que eu mostrei aqui sobre a nossa viagem. Eu acho que super vale considerar, pelo menos avaliar as diferenças da viagem de avião e da de trem. Se você nunca viajou, vale também como uma experiência, porque é uma viagem muito gostosa. Então se vocês gostaram desse vídeo, me contem. E não se esqueçam de se inscrever no canal, que eu vou falar sempre isso, mas que é muito importante para os vídeos serem recomendados para vocês e ajudar o canal a crescer. Se vocês gostaram, então não se esqueça de se inscrever e a gente se vê no próximo vídeo. Um beijo!